Israel. Adonai é o nosso Deus. Adonai é um. Adonai é um. Shema Israel. Adonai Elohim. Adonai Echa. Ah, yafé mod. Tagile, mas é a tafkid shelo belfazil? O que você faz no Brasil? Eu sou pastor. Pelo fato da sua força, agora, além de ser pastor, você pode ser rabino. Oh! É, meu irmão. Isso aí, voltando aqui.